Bem, neste segundo vídeo eu vou mostrar mais alguns exercícios para fortalecimento dos dedos para que possamos chegar até a carretilha. O que é a carretilha? É um dedo batendo após o outro em sequência. Carretilha. Isso é carretilha. Então, mais alguns exercícios. Mindinho e anelar. Sempre mantendo os outros separados. E quanto mais no meio da castanhola bater, mais limpa a carretilha vai sair. Agora, anelar e médio. Agora, médio e indicador. Agora, mindinho, anelar e médio. Agora, anelar, médio, indicador. Agora, nós vamos bater o mindinho e o indicador. Agora o mais importante dos exercícios. 2, 3, 4. Carretilha. Então, bem no meio. Carretilha. Na verdade, você bate e arranha, né? Puxa o dedo. Carretilha. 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 1, 2, 3, 4. E vai aumentando, mas sempre mantendo os dedos separados. E aumentando a velocidade. Carretilha. Até chegar. Tem que perceber, o dedo, tem sempre um dedo que não vai. Na verdade, todos os dedos têm que passar igualmente. Mas sempre tem um que não vai tanto. O meu, por exemplo, é esse. Então, eu procuro exercitar mais esse dedo. Bater ele mais no meio da castanhola. Então, você tem que perceber, quando estiver fazendo a carretilha, qual o dedo que não está, ele não está batendo muito bem. Tá? Mas o exercício mais importante é esse aqui. Na próxima aula eu vou explicar os exercícios de golpe. Vou associar a carretilha ao golpe. O som da carretilha é ri, ri.